Hoje tá inteiro. É porque ela marcha parecendo que tá andando. Eu vou fazer igual ela. É isso. Tem, tem que ir um 20, 22? Sim. Não, ela lá, velho. Tá arregaçando. Hoje você tem 2 horas para a ponteira. Nossa, vai dar um 31,48. Vai dar um 31,48, 47. Um 31,47. Vamos para a Colômbia. Erika. Bora, Erika. Último mil, hein? Vamos lá, último mil.